JB, tô aqui na pizzaria, restaurante Trianon, com a Lucélia Janjan. Acertei o sobrenome, Lucélia? Acertou. É difícil, porque não tem uma vogal aí, né? É, Janjan, isso mesmo. A Lucélia é presidente do LAM, Lar de Acolhimento a Meninos e Meninas, há 28 anos. Presidente há 28 anos. A vida toda? É, uma vida mesmo, uma vida, mas muito gostosa. Você tá lá no LAM já há mais tempo? 35 anos. Olha, um trabalho espetacular, é a vida dela, e que acolhe meninos e meninas, tem o trabalho de creche e tem também a parte de crianças que moram, do acolhimento. Isso. Lindo trabalho, emocionante, e hoje a gente tem um evento beneficente. Depois da pandemia, esse foi o primeiro? Primeiro evento beneficente presencial. Na pandemia nós fizemos muito delivery, drive-thru. Agora a gente está começando, é o primeiro evento de porte presencial. Quantas pessoas aqui hoje? 100 pessoas. 100 pessoas no Trianon. Hoje é uma noite de massas. Isso, é um festival de massas, massas diferenciadas. Aí vocês fizeram uma parceria com o Trianon e venderam os convites. Isso, vendemos os convites. Eles realmente têm sido maravilhosos nessa parceria. E a gente, realmente, a gente conta bastante com a comunidade, porque a comunidade tem muita, muita gente que... Muito que ajuda, muito. Tem expectativa de outros eventos? Tem sim, tem. Nós temos a expectativa grande da feijoada, que a gente é feita sempre no Clube 15, no dia da corrida, dia 15 de maio, da tribuna. Então você que quer ajudar, fique de olho que você pode comprar um convite. Mas não é só essa maneira de ajudar. Eu conversando com a Lucélia, o LAM lá em São Vicente precisa de muita ajuda sim. Que tipo de ajuda, Lucélia? Olha, muita ajuda. A gente precisa de voluntários que possam ir lá brincar com as crianças, ficar com as crianças. A gente precisa de doação de alimentos, leite, arroz, feijão, açúcar, todo tipo de alimento, de material de limpeza, que é uma coisa que a gente precisa muito lá, porque o LAM é muito grande. E também a gente precisa de pessoas que se proponham a participar do nosso projeto Lares de Apoio, que é um projeto que leva as crianças um fim de semana por mês, e muitas vezes no Natal, Ano Novo. Então realmente é um projeto maravilhoso. Você fica com a criança alguns dias e depois leva de volta. Pega, depois pode ir lá visitar, sabe, se torna um tipo de madrinha. Mas também há um rodízio dessas crianças, para que não fique só aquela e se apegam pra demais. Não se apegar, porque isso não é um projeto de adoção. Não, não. Nem é para pessoas que pretendam adotar, né? Isso mesmo, nem pode ser. É justamente para que eles querem dar um carinho, dividir um pouco o seu lar, mas devolve. Isso mesmo. Você reparou ao longo dos anos que isso faz bem para as crianças? Muito bem. Eles falam, vou para a casa da visita. Ai, que coisa linda. Vou para a casa da visita. E essa casa da visita, ele tem toda a mordomia, geralmente. E olha, eu vou te falar, as pessoas que mais fazem parte desse projeto são as pessoas com poder aquisitivo mais baixo, não sem nenhum, mas mais baixo. E aí eles... Então, isso também é bom, porque não vai para aquela casa com piscina, entendeu? Que depois chega no LAM. E muda muito. Isso, não. Então é uma casa normal, vai passear no shopping com a família, aquelas coisas. Então é muito bom. E aí eles fazem um teste previamente, essas famílias? Não, a gente faz uma entrevista com a assistente social, com a psicóloga. Elas vão fazer uma visita na casa para ver as condições da casa e também ver as condições da pessoa. Tenho famílias que estão há 12 anos no projeto. Que bonito! Tem filhos e levam, quer dizer, brincam com os filhos. Às vezes procura levar na idade do filho para brincar com o filho. Deve ser uma experiência transformadora, né? Nossa, todo mundo que passa por ela diz que é. Olha, um trabalho lindo. Se você puder colaborar de qualquer maneira com o LAM, eu vou colocar o telefone aqui. A Lucélia é uma guerreira que está à frente do LAM há muitos anos, né, Lucélia? Diretoria também, bem guerreira junto. É um trabalho de equipe. É um trabalho de equipe. Ninguém faz nada sozinho, né? Não faz mesmo. Parabéns, evento lindo. Espero que venham muitos outros. Eu quero agradecer muito a vocês, ao João Bernardo. Olha lá para ele, tá lá na câmera. Ao João Bernardo, especialmente, que não deixa escapar uma promoção nossa sem vir prestigiar. Então, um beijo bem grande. Estamos sentindo a sua falta, João Bernardo. Mas está muito bem representado, viu?
JB, eu desci aqui na pizzaria Trianon, porque lá em cima é o evento do LAN, mas eu quis conversar com o Zé Luiz e com a Cláudia para perguntar se eles fazem sempre, porque a gente ouve falar que existem alguns eventos beneficentes e isso já é uma prática comum, Zé Luiz? Já, nós fazemos para o Mensageiros da Luz, nós fazemos para o Lar Vicentino, Maria Máximo. É uma prática comum de vocês já? Sim. Tem então, sempre. Desde que a casa abriu, a gente costuma fazer esses eventos. Anos que a gente pega e faz esses eventos. Nós fazemos também no dia 29 para... O nhoque. O nhoque da sorte, não é isso? O nosso nhoque solidário. Então aí a gente sempre pega a última vez foi do Lar Vicentino. Dia 29 agora vai ter o nhoque solidário, que vai ser pro LAN também. Então a gente sempre tenta ajudar. E a maneira que vocês sentem, que vocês encontraram de ajudar e participar da vida das pessoas? Sim, se cada um fizer um pouquinho... Faz uma diferença enorme, né? Ainda mais agora, nessa época, né? Que eles ficam sem auxílio, sem... Precisa doar uma fralda, precisa de um negócio, com esse dinheiro arrecada e ajuda a casa. E quem ainda não veio na Trianon, que às vezes mora em outro bairro, não é aqui da ponta da praia, o que é que a gente tem na Trianon? Pizza, massas... Peixes, carne, frango... Tem de tudo, à la carte e pizza. Porções. À la carte completo, nós trabalhamos com massa, peixe, carne, frango, bacalhau, polvo. E nós temos o delivery também, que o nosso delivery é forte. Nós fazemos praticamente a cidade toda. Eu tenho muitos clientes para Gonzaga, Campo Grande, Vila Belmiro. Fora casamento, fechamos casamento, batizado. Entendeu? E a gente tem um salão lá de cima, cabe em 120 pessoas e ainda fica um lugar para... Sobra aqui um espaço enorme, aqui é muito grande. Muitas vezes, até eu falei para as meninas lá do LAN, que elas começassem com 100. Porque, por exemplo, o evento que vai ter do LAR já é 300. Aí tudo isso? 300. Que beleza! Então, aí a gente fecha 300, aí fecha a casa toda. Fecha a casa. Parabéns! JB, obrigada. Parabéns para vocês. Obrigada. Um trabalho lindo. Muito obrigado. JB, um abraço.